A gente fala de vida saudável, né? Vida com qualidade. E aí, precisamos falar de esporte, porque isso traz demais essa condição, seu Michael. É, esporte é qualidade de vida, né? Ótima tarde pra você, excelente quarta-feira pra todo o pessoal de casa. Por falar em esporte, bora começar o programa de hoje com uma notícia que, olha, o torcedor cascavelense não tá gostando muito não, viu? Mais de 4.500 ingressos, gente, pro jogo entre Londrina e Grêmio já foram adquiridos. E agora a galera que comprou esses ingressos quer saber, né? Onde a bola vai rolar? Onde que vai ter jogo? O Londrina trouxe o jogo para Cascavel e a única torcida que ficou feliz com essa mudança foi a do Grêmio, né? Tanto a galera de Londrina quanto aqui de Cascavel se manifestaram nas redes sociais e a diretoria do Tubarão, estuda agora, mudar o local da partida. De novo, é isso mesmo. Bora conferir aqui a tabela de classificação da Série B para a gente entender melhor o porquê dessa mudança e o porquê desse jogo tá dando tanto o que falar. Ó, o Cruzeiro lidera o campeonato, provavelmente será o campeão brasileiro aí da Série B. E aqui que tá a briga. O Grêmio, que vai enfrentar o Londrina, é o terceiro colocado, tem 50 pontos. O Londrina é o quinto, com 44. Na visão do torcedor do Londrina, jogar aqui em Cascavel faz com que o público seja praticamente todo de torcedores do Grêmio. Aí prejudicaria o time do Londrina, já que o time é o mandante aí do jogo. Então, o pedido deles é que pra essa partida aconteça lá em Londrina, para os torcedores, claro, poderem apoiar o seu time do coração. Quem tá entrando nessa briga também é o Vasco da Gama. O Vasco não quer que essa mudança aconteça, tendo em vista justamente isso que eu acabei de falar, porque o Vasco também tá na briga pelo acesso aí para a Série A do Campeonato Brasileiro. É um rolo só que aconteceu nessa semana e hoje a CBF deve dar então seu parecer, se esse jogo acontece em Cascavel ou se ele vai realmente acontecer lá em Londrina. Em caso de nova mudança, o valor dos mais de 4.500 ingressos adquiridos aí, claro que serão devolvidos a todos os torcedores. Nesse momento, enquanto não sai uma definição da CBF, a venda de ingressos, então, está paralisada, viu? Do campo, bora pra quadra falar sobre o Cascavel Futsal, que tem uma sequência complicada pela frente, viu? Depois de perder a primeira decisão dos playoffs da Liga Nacional, a Serpente precisa da vitória no próximo domingo contra a Soeva para seguir defendendo o título da melhor competição de futsal do planeta, né? A Serpente tem essa última semana livre para treinar antes de fazer um jogo atrás do outro nas três competições que a equipe está disputando, né? Série Ouro, Liga Nacional e também a Libertadores da América. Bora conferir aqui a sequência do Cascavel. Dia 18, domingão, aqui no Ginásio da Neva, encara o Açoeva, então, por tudo ou nada da Liga Nacional. Aí, o Cascavel teria uma partida contra os dois vizinhos, no dia 21. Problema, dia 21, Cascavel viaja para a Argentina para disputar a Libertadores da América. Primeiro jogo será no dia 24 contra o Boca Juniors. E aí, Maicon, essa partida contra os dois vizinhos acontece ou não? Por enquanto, não teremos esse jogo entre dois vizinhos e Cascavel. Nem o jogo entre Cascavel e o Moarama. Até porque a Libertadores só vai terminar, então, no dia 2 de outubro. Com isso, o Cascavel encara o Açoeva, depois vai para o Boca Juniors, Penharol e o Pantavalon na Libertadores da América. E é claro que, além da torcida, os jogadores também estão ansiosos para essa estreia na Libertadores, né? Na próxima semana já. E depois da partida contra o Açoeva, no domingo, a equipe então embarca para a Argentina. O Ala Gurgel, que já conquistou a Libertadores da América lá em 2019, quando defendia a camisa do Carlos Barbosa, falou sobre a participação inédita do Cascavel na competição continental. Bora conferir. Cara, eu tô bem feliz. Eu acho que todo mundo da equipe também tá com esse sentimento. Sentimento de orgulho, né, de fazer parte dessa data histórica pro Cascavel. É, a gente ainda meio que tá focando primeiro na Liga Nacional, mas a ficha tá caindo assim que a gente vai participar da Libertadores. Eu, particularmente, é a minha segunda. Participei quando eu tava no Carlos Barbosa, a gente foi campeão. Mas eu tô muito ansioso pra vestir a camisa do Cascavel, entrar na história, se Deus quiser, com o título da Libertadores. E eu tenho certeza que a nossa equipe está preparada para chegar nesse desafio e fazer uma grande competição e até buscar o título para Cascavel, um título inédito, se Deus quiser. E todo mundo está bem feliz, está bem ansioso e a gente espera que chegue lá e faça uma grande Libertadores. É o que todo mundo está esperando, viu, Gurgel? Vamos estar na torcida para o Cascavel Futsal, então, na próxima semana, viajando para a Argentina para disputar a Libertadores.